Bom dia, pessoal. Bom dia. Quem estiver assistindo essa live gravada, quem estiver assistindo essa live gravada, só acelerar um pouquinho que a gente já começa Olá, sou o professor Cristiano, logo, idealizador do método. logo ali na frente. Bom dia. Ah, tá aqui o Denis. Vou te mandar o convite, tá bom, Elton? Bom dia, quem mais? Ô, doutora Margarete. Bom dia, doutora Margarete. Bom dia. E aí? E aí, Elton? Ah, eu sei que já vou ter uma gravata dessa ainda. Obrigado, obrigado. Paletó até tenho, mas eu sou daqueles da camiseta preta. Bom dia, Toledo. Bom dia, Shirley. Bom dia, quem mais está entrando aí? Bom dia, Águeda. Bom dia. Bom dia, doutora Margarete. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Luíse. Vamos lá. Elton, e aí? Tudo bem? Mais um dia de live aqui, né? Tudo bem, professor. Graças a Deus. Elton, para quem não te conhece, Elton, quem é o doutor Elton? Bom dia, pessoal. Espero que essa live seja bem proveitosa. Eu me chamo Elton Denis. Eu sou advogado que atua em uma cidade pequenininha do interior do estado do Maranhão. Desde 2013, eu advogo e a minha advocacia é muito primitiva. Aliás, é muito. Não é primitiva, eu sobrevivia basicamente de indicação, professor. E aí, aqui, na cidade do interior, a gente atuava com tudo. Eu já fiz até divórcio de talheres. Para você imaginar como era o negócio aqui. Divórcio do quê? Divórcio de casal para divorciar até os talheres. A gente separou aqui até os talheres que tinha no casamento, né? E aí a gente atuava com tudo, mas assim, sempre buscando avançar. Sempre fui um resolvedor de problemas. E hoje sou pai, graças a Deus. Hoje eu incluo isso, né, no meu currículo. Sou pai e sou advogado trabalhador também. Muito bom. Você se formou em que ano, Elton? Professor, me formei no finalzinho de 2012. Naquela época eu pensava em fazer concurso público. Acredito que muitos advogados, assim que se formam, também têm essa mentalidade. A gente queria fazer concurso público. Mas logo que eu me formei, eu fui convidado para trabalhar fazendo assessoria em um município aqui da minha região, inclusive nessa cidade que eu moro hoje. E por causa dessa assessoria que eu prestava, eu acabei me apaixonando pelo setor público. E dentro do setor público, eu fazia um volume de defesas trabalhistas grandes para os municípios. E aí me apaixonei e hoje eu advogo na área trabalhista. E já que em 2016, já isso, agora em 2016, eu tive dois casos bem emblemáticos fora da área trabalhista, que foi um previdenciário e outro BPC Loas. E acabei me apaixonando por essa área previdenciária, mas porque o meu primeiro cliente previdenciário foi um senhorzinho, baixinho, de cabelos brancos e longos. Ele usava um óculos bem escuro e durante os atendimentos eu até brincava com ele, dizendo assim: olha, quem não tem colírio usa óculos escuros. E a gente, isso me marcou, né? Eu vi que ele era muito necessitado e acabei me apegando ao caso e descobri, antes de dar entrada no processo, que ele não tinha carteira de identidade. Ou seja, ele não tinha um nome registrado. E vi que ele era muito carente. E por essa razão, eu acabei me apaixonando pelo previdenciário. E agora também, por último, me apaixonei novamente pelo previdenciário, mas por conta de um BPC, que são realmente pessoas que precisam da nossa ajuda. Então, hoje, eu atuo como advogado trabalhista e previdenciário também. Como é que você me conheceu? E, aliás, quando você me conheceu? Professor, eu conheci no final de 2022. Aliás, eu acho que foi em 2022, eu não estou lembrando agora, eu sou da turma 20, turma 21. Eu não lembro agora, mas não tem um ano, professor, que a gente se conhece. É isso, foi no final de Por aí. 2022. Isso. Isso. E eu me encontrava naquele momento numa fase bem delicada da minha vida, porque a gente estava no meio da pandemia. E como eu sobrevivia de indicação e de escritório físico, né, esses clientes foram acabando para mim, porque o escritório fechado, eu dependia de indicações e eu sobrevivia com o saldo de alguns valores que eu tinha.
Então, eu encontrei num momento muito delicado e foi aí que eu consegui mudar de vida, né? Quando eu conheci, é que eu realmente consegui mudar a chave, mudar a minha mentalidade. Eu começo a ficar até emocionado. E assim, eu agora tenho sim uma perspectiva de futuro, mas antes eu tinha essa mentalidade de advogado tradicional. Eu imaginava que ter clientes era algo que não dependia do meu esforço. Era algo que estava ali, a Ou seja, esmo, eu. você não era intencional, né? A gente costuma Isso. dizer sempre aqui, né? O Eu não. advogado hoje, ele tem que ser intencional, né, na atração de leads, colocar clientes novos dentro do funil todos os dias, né? Entenda que o teu escritório de advocacia, ele tem um funil de atração de clientes. E você pode atrair clientes de diversas maneiras, né? Pelo Google, pelo Facebook, network, indicação. Existem diversas ferramentas, diversas formas de atração de clientes para o teu escritório de advocacia. Aliás, quando você não atrai clientes para o teu escritório de advocacia, você tem um grande problema na tua mão. Isso. Pois os poucos clientes que você tem dentro do seu escritório, muitas vezes é obrigado a cobrar honorários que você não queria cobrar, pois você precisa fechar contrato, na urgência de fechar contratos, você acaba fechando contratos de valores assim absurdos, e muitas vezes forma de pagamentos assim improváveis, né? Professor, eu lembro que quando eu me formei, assim que eu me formei, no finalzinho de 2012, eu conversando com a minha mãe e desenvolvendo ali aquilo. Posso chamar de estratégia. Nós fizemos uns cartões, acho que 500 cartões, e eu saía distribuindo. Em qualquer conversa que eu chegava, eu entregava um cartão: olha, eu sou advogado, posso fazer serviço e tudo. E eu pegava tudo, pegava absolutamente tudo. Eu não escolhia a causa, eu não escolhia o problema que eu ia resolver. E hoje eu consigo, eu nunca imaginei que eu pudesse escolher. Ah, qual tipo de ajuda eu poderia oferecer? Eu tinha um problema, que era a captação de clientes, né? Que era conseguir novos clientes. Isso naquela advocacia de indicação no mar vermelho que a gente sobrevivia. Como é que você se sentia naquela época quando você me conheceu? Professor, eu estava num momento bem delicado, eu não tinha perspectiva de futuro. Não tinha confiança em mim mesmo. O tempo inteiro eu pensava: poxa, será que eu tenho tanto conhecimento sobre a matéria X e Y e ninguém vê isso, né? Eu me sentia impotente. Eu me sentia impotente quando eu lhe conheci. Eu não via perspectiva de futuro. Mas hoje, graças à mentoria, eu já consigo vislumbrar assim uma perspectiva de futuro. O que foi importante para você te dar um voto de confiança no advogado X? Professor, na verdade, a sua forma de falar, a sua segurança, a sua confiança no conteúdo. E detalhe, eu não acompanhava o senhor há muito tempo, né? Eu não acompanhava o senhor há muito tempo, como os outros colegas que já disseram, que já passaram por aqui. Simplesmente eu vi os livros que tem sempre atrás do senhor, e em todos os momentos o senhor demonstra conhecimento. Cita outros livros, cita a sua persistência, e isso trouxe para mim uma confiança. Assim, e eu quis apostar, apesar do pouco recurso financeiro, eu quis apostar. E assim, essa aposta, até hoje eu não me arrependi. Eu acho que eu ganhei essa aposta. Acho não, certeza que eu ganhei essa aposta. Quando você começou a aplicar o método, quando você me conheceu, entrou nos grupos de mentoria, qual foi a sua maior dificuldade no começo? Professor, no início, é assim, antes de conhecer a mentoria, aliás, quando eu entrei na mentoria, eu tinha uma dificuldade de captar clientes. Eu não sabia por onde ir, eu não sabia o que fazer. Eu já tinha conhecido em um mês anterior o método, o Google Ads, as plataformas, mas eu não sabia por onde andar. E aí, graças à sua mentoria, graças ao grupo, graças à ambiência do grupo, eu já consigo alcançar o que eu quero. Eu já tenho metas traçadas, eu já consigo alcançar o que eu quero. Mas a minha maior dificuldade era não saber por onde andar, era não estar agarrado na mão de quem sabe.
Eu acho que a ambiência do grupo, né, doutora Margarete? Os livros são um grande diferencial do professor porque demonstram sabedoria. Eu leio bastante, né, doutora Margarete? Leio bastante. Não só leio bastante, como eu compartilho que vocês devem ler bastante. Não só ler bastante. Aliás, na próxima turma, turma 23 da mentoria, todos já estão desde já desafiados, né, e convidados a publicarem o seu livro. A gente vai dar o suporte para vocês aqui, né? O Elton, se você pudesse falar algo para aquele Elton de, sei lá, de um ano e 14 meses anteriores aí, antes de me conhecer, o que, que você falaria para aquele Elton? Professor, busque, certamente busque alguém que tenha constância, certamente busque alguém que seja persistente, busque alguém que tenha no seu plano um plano de sucesso, que é o plano A, que não tenha outro plano. Se tiver o plano B, que seja fazer o plano A dar certo. Segundo, procure ambiência, porque definitivamente a ambiência pode mudar totalmente de rumo a sua vida. E assim, muito bom. Ambiência é tudo, né? Ambiência realmente faz uma grande diferença. Hoje eu me sinto bem amadurecido, graças à mentoria. A mentoria, o senhor nos transforma. Dentro do grupo, o senhor e sua equipe nos transforma. Eu acho que hoje, acho não, eu tenho certeza que hoje eu estou amadurecido, que eu sou um grande executor de tarefas, das minhas metas, eu estabeleço as minhas metas e eu executo elas até dar certo, não tem desculpinha. Eu me desafio o tempo inteiro e busco, isso foi um problema grande, busco inovar, porque na minha advocacia antiga, eu tinha um certo medo de, olha, se está dando certo dessa forma, eu não preciso inovar. Até o momento em que eu fui testado. E aí, nisso, eu aprendi que eu tenho sempre que inovar. E foi graças ao senhor, graças à mentoria, que eu pude evoluir. Muito bom. O advogado X funciona? Certamente, professor. Com certeza funciona. Ó, você tem uma ideia de como e quanto funciona. Eu não tinha perspectiva de futuro antes de lhe conhecer. Passei pelo treinamento, coloquei em prática. E tudo que eu investi em 3 meses foram apenas R$3.000, né? Que eram R$1.000 mensais do Google. E o professor, certamente, eu já tenho uma previsão de recebimento de honorários que passam de 20 vezes esse valor. Vamos lá, vamos até falar um pouquinho sobre resultados, que é bem importante. Ao longo desse tempo todo, quanto mais ou menos você investiu e quanto você tem aí de resultado financeiro? Ó, investi 1.000, voltou 10.000. Diz aí, quanto você investiu e quanto você tem de resultado? Se eu for somar esses 6 meses, tem meses que o Google pega um pouco mais, um pouco menos, mas a média de investimento no Google é R$1.000. Se eu colocar esses 6 meses e comparar com o gráfico, que graças ao senhor também eu consegui aplicar, que são os nossos livros caixa, né? A previsão de honorários passa muito dos R$200.000. Então, seja, vamos lá, vamos pôr em um ano, você investiu 12 mil e tem uma expectativa de dentro do livro caixa, de R$200.000. Isso é muito bom, sim, né? Quase, vamos assim, numa conta tola, é multiplicar por 8, quase. Multiplicar por 8, 10. Mesmo professor, né? bem mais, porque assim, ainda tem peças processuais que eu não consegui dar entrada pelo volume de pessoas que chegam, tá? E assim, é só o que eu dei entrada até agora, mas certamente passa de 8, certamente passa de 8, muito mais, muito mais. E as pessoas ainda falam que a advocacia está saturada, né? A advocacia não está saturada não, pessoal. A gente vive o melhor momento da advocacia. E não só vivemos o melhor momento da advocacia, né? Mas você primeiro tem que, de fato, acreditar nisso e buscar alternativas de atração desses clientes, né? Deixa eu ler uma mensagem aqui. A Janaína, sem contar que o professor Cristiano não faz marketing de ostentação. Pelo contrário, ele faz de conhecimento, mostra que é verdade. Janaína, eu acho o seguinte. Tem muita gente aí, infelizmente, alugando carro, alugando uma série de coisas aí para querer mostrar o que não tem, para quem não está nem preocupado com isso, né?
Eu acho que o mais importante são os resultados. Eu gosto de resultados. A Shirley, ansiosa para entrar na turma 23. Aliás, Shirley, olha, quem não é aluno ainda da mentoria, se você digitar mentoria aqui, já mentoria, você vai receber no teu direct um link. E por esse link, você vai ter acesso a todo o conteúdo do treinamento, né? É um valor maior, né, para entrar no, na mentoria no primeiro momento, e depois a cada 90 dias você renova por R$ 1.000, né? E nós temos um grupo lá, acho que quase 180 colegas advogados, né? E ao longo de 90 dias nós vamos falar de marketing, gestão, vendas, mentalidade. São dois encontros por semana. Aliás, a gente, assim, antes o Advogado X era basicamente Google. Hoje já. Qual a parte do treinamento que você mais gosta? Professor, hoje a gente dentro da mentoria, dentro do grupo, a gente trabalha com todas as plataformas. A gente trabalha com o Google, óbvio, com o Instagram, com o YouTube, e o senhor nos incentiva a fazer isso, com o Facebook, TikTok, Kwai e sem dancinha, tá? Vou registrar aqui que é sem dancinha. E o tempo inteiro o senhor está inovando. A cada aula é um aprendizado diferente, é uma oportunidade que a gente tem, que eu tenho, que eu sempre, aliás, desde quando eu me conheci, a oportunidade que eu tenho de aprender sempre é algo que a faculdade não nos ensina. Eu saí da faculdade com uma mentalidade de que, ao me tornar advogado, eu teria sucesso, e isso não se mostrou verdade. Eu preciso de alguém que saiba o que fazer, né? Que já passou por isso. E eu encontrei no senhor essa pessoa. Tanto é que as pessoas que estão comigo hoje já conseguem ver um amadurecimento. Eu consegui muito em pouco tempo. Eu consegui evoluir muito em pouco tempo. O que eu consegui em 10 anos, eu consegui aqui em 9 meses de mentoria. Você avançou mais como pessoa, né? Eu acho que isso é reflexo da ambiência, né? Reflexo dos livros. Muito, muito disso, professor. Inclusive, o tempo inteiro eu fico pensando, olha, eu preciso de pessoas que estejam o tempo inteiro no dia um, o tempo inteiro naquele desejo ardente, como a doutora Morgana falou no nosso encontro do livro. E eu concordo muito com ela. E eu vejo isso também no senhor. O senhor, o tempo inteiro, durante a nossa mentoria, com a ambiência que o senhor nos coloca lá, todos têm o desejo ardente, todos estão no dia 1. Pessoal, para quem não entendeu o que é o dia 1, isso faz parte de um programa que o professor Cristiano fez com a gente, que é a leitura de livro mensal, né? Todos os meses a gente faz um workshop de livro, e em um desses livros, se não me engano, sobre a Amazon, tinha um capítulo que falava desse dia 1. O dia 1 seria estar sempre no desejo ardente, é como se vocês estivessem o tempo inteiro começando a sua energia do início. Não é isso, professor? Eu posso ter interpretado Todo dia, mal. se você perder a identidade que todo dia é dia de começar, todo dia é um recomeço novo, você acaba perdendo a motivação, né? Como é que você se sente hoje, Welton? Professor, me sinto bem realizado e com perspectiva de futuro. É o que eu lhe disse antes. Antes, eu não tinha essa perspectiva. Brincar é bom, viajar é bom, ter família é bom. Mas ter tudo isso com perspectiva de futuro é excelente. Eu nunca imaginei que chegaria um ponto em que eu pudesse escolher os clientes que eu vou receber. Nunca imaginei que eu escolheria a causa e que eu pudesse colocar o meu valor. Claro. Posso estar me expressando mal e correndo o risco de parecer. Posso estar excedendo nas palavras, mas eu gosto de ajudar pessoas, mas eu também tenho a minha família. Você é Tenho a minha profissional, família. né? O melhor é quando você ajuda as pessoas e recebe por isso, né? É isso Você é um mesmo. advogado, você é profissional. Quando você atende uma pessoa e você atende, e transforma a vida dessa pessoa, você está agindo como de forma profissional, né? E é justo. Tem muito advogado que não sabe cobrar. Aliás, tem advogado que tem vergonha de cobrar. Agora a gente está fazendo, essa semana, a gente está fazendo desde sábado passado, dentro dos grupos de alunos aqui do Advogado EX, um laboratório de vendas. Tivemos uma aula sábado passado, tivemos uma aula na terça. No próximo sábado a gente vai ter mais aulas de laboratório de vendas. Vender é algo, é uma habilidade que o advogado precisa desenvolver, não é, Elton? Vender
é algo que a gente aprende também na mentoria. Tá? Aquela mentalidade de advogado antigo, eu nunca imaginava que eu precisaria vender os meus serviços. E hoje, graças a essa mudança de chave, graças à mentoria, eu já consigo vender constantemente. Eu falei até durante o workshop do livro... Quando a gente fala em vender constantemente, pessoal, entendo o seguinte, logicamente são assinar contratos. Nós somos seres vendedores por natureza, então, quando a gente fala em vendas na advocacia, a gente fala em assinatura de contratos. Quanto mais contratos você assina, se o McDonald's não vender um lanche, ele vai fechar. Se a Apple não vender celular, ela vai fechar. Se o teu escritório de advocacia não vender o seu serviço também, a tua prestação de serviço, vai fechar. Professor, bom deixar registrado aqui que isso tudo nós aprendemos durante a mentoria. Os desafios que aparecem para vender, as soluções que nós temos também para vender, e isso, todo o grupo se ajuda. Dentro do grupo tem advogado para toda a especialidade e com todo tipo de experiência. Um caso bem específico, que o meu primeiro caso dentro do grupo, eu precisei da ajuda, coloquei uma simples frase, gente, precisa de ajuda nisso. E uma grande quantidade de colegas vieram falar comigo, eu preciso de ajuda em que sentido? Me diga mais, me diga mais um pouco dessa história, como é que eu posso me ajudar? Assim, do nada. E eu nunca tive esse tipo de ajuda. Tá? E é muito importante a gente estar em claro, né? É uma comunidade colaborativa, uma comunidade de alunos que se ajudam. Isso. Nós não somos concorrentes, nós somos parceiros de negócio. É isso mesmo. E outra, as primeiras preocupações que eu tinha lá no início era de captar cliente. Hoje, as minhas preocupações mudaram. Eu não tenho mais a preocupação de conseguir novos clientes. A minha preocupação hoje é de gerenciar a quantidade de pessoas que chegam. Como é que eu vou fazer para atender essa demanda? E é por essa razão que dentro dos próximos 6 meses, eu pretendo contratar, eu pretendo formar novas... É isso que eu queria perguntar para você. Né? Como você já criou uma maquininha de atração de clientes, e é estranho quem não é aluno entender isso, falar, caramba, a preocupação do cara é como gerenciar a quantidade de clientes que chega, pessoal. Isso é muita realidade. E tem vários alunos que entram nas lives aqui e vão testemunhar para vocês essa mesma maquininha, essa mesma mentalidade de atração de clientes. Aonde você... Como você se enxerga daqui a 6 meses, daqui a 1 ano? Professor, eu com certeza preciso contratar mais pessoas. Preciso contratar alguém que esteja comigo. Essa é uma meta a ser batida dentro dos próximos 6 meses. Eu quero participar também de novos projetos. E participando de novos projetos, eu quero me inserir em novos ambientes. Claro, que ambientes parecidos com esse. Em que me tragam confiança. Em que me ajude também e que eu possa ajudar. Eu tenho certeza que eu consigo agregar também em um grupo. E isso é muito importante, essa questão da ajuda, porque nos dá confiança. No início, eu não me sentia confiante até mesmo para advogar, porque eu acreditava que só o conhecimento técnico bastava. E hoje, eu vejo que não era aquilo. Eu gostaria muito de ter entendido sobre isso antes. Não era sobre o que estava acontecendo, não era sobre mim, era sobre a forma como eu agia. Eu tinha que ter olhado a situação um pouco mais macro, né? Um pouco mais de cima. E hoje eu consigo, para muitos problemas, eu já consigo olhar para o problema de cima e entender que, muitas vezes, foi o meu plano que está direcionado de forma um pouco mais torta. E aí eu preciso corrigi-lo. E isso, dentro da mentoria, a gente aprende também a como traçar novas metas, identificar o porquê, quando, onde deu errado, onde entortou aquele plano, o que eu fiz, né? O que está faltando. E isso, sempre, o senhor nos ajuda na mentoria. Aliás, assim, quem era o Elton antes e quem é o Elton depois do advogado EX? Professor, para resumir, eu posso resumir em 2 palavras. Aliás, em 1 palavra, acreditar. O Elton de antes não acreditava e o Elton de hoje, depois de vivenciar, ele acredita. E esse é muito satisfatório isso, eu me sinto muito realizado. São coisas que eu nunca
imaginei que poderia estar vivenciando. É isso. O meu problema ser gerenciar a quantidade de pessoas que chegam para mim. Nunca imaginei que eu poderia escolher uma causa e dizer, olha, você com essa causa vai para a defensoria. Não, essa causa não vai. Eu sei que eu posso ajudar pessoas, mas eu preciso direcionar também porque eu tenho família. E essa não é mais uma preocupação minha. A preocupação é em fazer novas parcerias, em contratar pessoas para trabalhar, para dar conta da quantidade de pessoas que chegam. Mas isso não seria possível sem a mentoria. Certamente, a melhor escolha que eu fiz na minha advocacia foi ter entrado nessa mentoria. Pessoal, olha, se vocês digitarem mentoria aqui embaixo, né, vocês vão receber o link do grupo de mentoria, né, e através desse link você vai ter todo o conhecimento do conteúdo da mentoria. Logicamente, existe um valor maior para você entrar no grupo, como todos esses pagaram um valor maior para entrar, e a cada 90 dias você renova o teu acesso à mentoria pelo investimento de R$ 1.000. Welton, o que aconteceu na tua vida que você fala assim, cara, eu não imaginava que isso ia acontecer, que isso seria possível de acontecer. Depois que você entrou no nosso grupo aí. Professor, trabalhar do jeito que eu gosto, trabalhar com o que eu gosto e ter paz. Ter paz, eu nunca imaginei assim. Eu sempre fui muito ansioso em relação a isso. Eu sempre quis buscar clientes, eu sempre imaginei que cliente já era algo que não dependia de mim, ou seja, fugia do meu controle. E algo que, quando não depende de mim, eu fico bem, bem ansioso. Eu acredito que muitas pessoas são assim. E isso mudou. Hoje eu consigo ter paz, hoje eu consigo deitar a cabeça no travesseiro sabendo que amanhã certamente irão chegar outras pessoas que eu poderei ajudar. Porque eu gosto muito de ajudar as pessoas. Mas eu posso escolher quem ajudar dessa vez. E antes eu não podia escolher. Isso mudou muito na minha vida também. Que recado você daria ao Elton para daqui um ano? Você olhando o Elton daqui um ano, você olhando para você daqui um ano, que recado você daria para esse cara? Continue inserido no ambiente que você está. Insista, persista, inove e confie. Esse é o recado que eu tenho para mim mesmo. E eu vou assistir essa live daqui um ano para saber se eu cumpri isso aqui. O senhor sabe que eu sou um grande executor. Eu vou fazer isso. Olhando do lado de cá, assim, é impressionante como a tua fala é moldada, é reflexo dessa quantidade de livros que a gente já leu esse ano, né? Sim, professor. Inclusive, olha, um livro que eu preciso ler de novo. Naquele tempo, eu já me sentia um pouco preparado, mas hoje eu preciso ler de novo. É O Mito do Empreendedor. Aquele livro foi um estalo para mim, porque ele mudou totalmente a minha mentalidade. E hoje, eu sei que eu sou um empreendedor resolvedor de problemas. Eu sou um empreendedor da advocacia. Aliás, quanto mais problemas você resolver, quanto mais soluções você tiver dentro do seu escritório de advocacia, quanto mais gente você atender, automaticamente a tendência é que você fique mais rico. Isso. Mas isso tudo é fruto da ambiência. É como o senhor sempre diz nas aulas. Se você acompanha cinco fracassados, você será o sexto. Se você acompanha cinco pessoas de sucesso, você será a sexta pessoa que terá sucesso. E isso me marca muito. Porque onde eu estava e onde eu estou é fruto da ambiência, é fruto da oportunidade criada pela mentoria. Aliás, esse mês nós estamos lendo esse livro aqui, ó. Não tenha medo de ser chefe, né? Se você quer liderar, quer montar um time vencedor, esse aqui é um livro incrível que vai te ajudar demais, ó. Chama Não Tenha Medo de Ser Chefe. É o livro que a gente está lendo esse mês. Elton, obrigado, viu, meu irmão, pelo teu depoimento. Ah, minha médica, eu estou aqui, doutora Roberta. Pessoal, se Aqui vocês agradeço. digitarem aqui, ó, mentoria, vocês vão receber pelo direct o link do treinamento, tá bom? É um treinamento de 90 dias, dois encontros por semana, né? Todo mês tem um livro para a gente ler, né? Você vai ter conteúdo passo a passo das campanhas de Google, a gente vai avaliar suas campanhas junto, não só campanha de Google, campanha de Facebook, ou seja, diversas estratégias aí de marketing, gestão, vendas e uma mentalidade empresarial. Elton, obrigado pela tua fala e assim, eu costumo falar para todos, obrigado por ter acreditado em você, cara, porque
Eu venho aqui, eu abro a câmera, eu falo, a gente posta o conteúdo, a gente vai no stories. Quando a gente fala, pessoal, entrem no grupo, façam a mentoria. É porque aqui a gente tem, nos próximos dias, resolver, existe uma quantidade absurda. Graças a Deus, a gente tem fila de alunos aqui para dar depoimento. Porque não é o Cristiano transformando vidas, né? São ferramentas que nós compartilhamos que geram resultados. E obrigado por você ter acreditado em você, tá bom, Elton? Obrigado mesmo. Professor, eu que agradeço. Você transforma a tua vida, transforma a vida da tua família, automaticamente transforma a vida dos seus clientes, transforma a vida das pessoas que estão ao teu redor, e é um ciclo, né, de ganha-ganha. E um detalhe, professor, todas essas pessoas, como o senhor falou, que tem uma fila de alunos para dar esse depoimento, todos eles que vêm aqui, eles hoje demonstram a mesma confiança que eu tenho. A mesma confiança que eu tenho em mim e no Senhor, eles têm neles e no Senhor também. Isso é fruto da ambiência, isso é fruto da oportunidade criada pela nossa mentoria. Muito bom. Elton, obrigado pelo teu depoimento, tá bom? Bom feriado para você. Aqui eu vou passar por aqui preparando a aula de sábado. Sábado a gente tem aula no grupo nos grupos de mentoria, aula de vendas. Né? Mas que Deus continue te iluminando e preparando o teu caminho, tá bom? Eu sei que você é um cara que a sorte sempre vai te encontrar trabalhando. Com certeza a sorte sempre vai me encontrar trabalhando. E aproveitando o que o senhor acabou de falar sobre as aulas do sábado, né? Que inclusive eu estou reprisando a aula do sábado passado, porque eu perdi, sobre vendas. Nisso, a gente aprende também dentro do grupo, dentro da mentoria, que é vender, que é como desenvolver estratégias para poder vender cada vez mais e mais. Os anúncios acabam ficando pequenos dentro do que a gente tem ali no grupo, dentro dessa conexão que a gente tem, dentro da mentoria. E assim, o Google fica pequeno quando a gente tem acesso de verdade ao conteúdo, ao que tem lá dentro, à forma como as pessoas se conectam, como trabalham, como a gente confia um no outro, como a gente se ajuda, como eles trazem confiança para a gente. Isso é muito importante. Sim, só vale a pena se for junto, né? Pessoal, grande abraço. Elton, fique com Deus, tá bom? A gente se vê aí no próximo sábado. Pessoal, amanhã, 7 horas, temos outra live aqui com alunos, e assim a gente vai caminhando, compartilhando o resultado, compartilhando experiência, compartilhando aquilo que a gente acredita que é crescimento constante. Obrigado, professor. Obrigado, pessoal, por estarem aqui com a gente nessa manhã, né? Elton, manhã de feriado. Qual que é o teu Instagram? Elton Denis, né? Ah, é @ advogado Denis. Advogado Denis. É isso aí. Sigam o @ advogado Denis, pessoal. Fiquem com Deus. Elton, um abraço. Obrigado. Tá bom. Obrigado, professor. Um abraço, pessoal. Tchau, tchau.